dia a todos. Hoje é o canal Marcelino Erickson Praias. Se encontra aqui na praia do Guarujá. Nós estamos aqui em frente ao hotel Casa Grande. É o hotel Resort Casa Grande, é um hotel bastante conhecido aqui no Guarujá. Vamos mostrar aqui a região do hotel Casa Grande. Nós estamos aqui na área externa do hotel. Esse hotel fica bem em frente à praia da Enseada. É um hotel pé na areia. Aqui já é a avenida da praia aqui. Pra cá, bora pra cá. É a mão única, a avenida da praia. Não é água não. Isso aqui é a fachada do hotel. Se inscreva no canal Marcelino Erickson Praias. Deixe seu like. Hoje, domingo, dia 3 de abril, o tempo ainda está nublado aqui no Guarujá, mas está um mormaço. Aqui Praia da Enseada é bastante frequentada. É uma das praias mais badalada aqui do litoral paulista. Olha aqui, ó. Casa Grande Hotel Resort. Esse hotel é grande. Tem todas as mordomias: piscina, sauna, quadra, academia. Bastante interessante. Aqui nós estamos do lado de fora do hotel. Mas dá pra ver que aqui é a área da piscina. Olha só. Maravilha, né? Aqui o hotel é pé na areia. É, atravessou a rua, já tá na praia. Vamos mostrar agora aqui, vamos atravessar aqui a rua e mostrar aqui. O hotel, ele tem um restaurante também que faz parte, que é pé na areia, esse restaurante aqui. Olha só. Thai. É um restaurante tailandês. Olha só. Bem em frente ao hotel. Maravilha, né? Show de bola. Olha aqui. Esse
restaurante interessante, né? Olha só. Restaurante bonito, né? Isso aqui é restaurante do Hotel Casa Grande. Quando a pessoa se hospeda no hotel, pode frequentar esse restaurante que é pé na areia. Bom dia, tudo bem? Olha só. Show de bola, né? Vamos dar a volta agora. Vamos lá na faixa de areia. Nesse momento começa a chover um pouquinho, mas vamos ver se a gente consegue concluir esse vídeo. Se inscreva no canal Marcelino Edson Praias, deixe seu like. Olha aqui, aqui tem um deck. Olha que bonito. É pé na areia. Aqui. E esse restaurante, ele atende os hóspedes e atende também o pessoal que frequenta a praia. Quem frequenta a praia paga uma consumação e pronto. Olha só, ele tem uma área reservada aqui na faixa de areia. Tem serviço de praia, né? Também um hotel de um porte desse tem que ter. Vamos descer essa escada aqui e vamos aqui mostrar aqui a área, a faixa de areia que pertence ao hotel Casa Grande. Olha só. Tá vendo? É pé na areia. Se esse óculos se hospeda no hotel, tem essa tranquilidade aqui, ó. Olha que maravilha. Conta com serviço de praia, segurança, toda a mordomia possível. Olha só, tem as tendas aqui, ó. Maravilha, show de bola, né? Se inscreva no canal Marcelino Edson Praias, deixe seu like. Apesar dessa garoa, tá abafado. Tá vendo só? Que maravilha! Não, eu vou amarrar direitinho, aí depois fica fácil pra você tirar. Aqui o pessoal tem todo o serviço de praia aqui. Maravilha, né? É show de bola. Olha aqui o Carrinho Shopping. O Carrinho Shopping está em todas as praias. Tá vendo? Aqui tem duas lojinhas de Carrinho Shopping aqui tem. No canal Marcelino Edson Praias, deixe seu like. Hoje a praia tem movimento, mas também não muito, porque aqui geralmente costuma ficar lotada, né? Mas hoje, devido ao tempo, olha como é que tá o tempo aqui, ó. O tempo tá fechado. Abre, fecha. Olha o marzão aqui, o marzão tá aqui, ó. O mar tá agitado, hein? Aqui, ó. Com esse
tempo chuvoso, mais agitado, o pessoal tem que tomar cuidado. A areia da praia aqui é limpinha, água boa, transparente, é show de bola. Olha só que maravilha. Aqui é muito boa, viu? Eu recomendo. Não deixa de se inscrever no canal Marcelino Erison Praias. Deixar seu like, compartilhar. Isso é muito importante. Ajuda o canal a crescer. Dá uma garoinha fina aqui. Mas tá bom, tá gostoso. Boa, né? Aí, ó. Sensacional. Pessoal, aproveita para fazer sua caminhada. Uma tranquilidade na praia. Nada mal, né? Show de bola! Praia tá tranquila esse domingo. Esse foi mais um vídeo para o canal Marcelino Erison Praias. Fui!